0 Brasil, 0 Rússia. Bem batido. Olha o gol! Gol! Dunga. Meteu bem Romário. Botou na frente. Olha o gol do Brasil. Olha o gol! Gol! Muitos gols no jogo do Stanford. Camarões faz o primeiro gol. Olha o baixinho. Romário partiu. Bateu! Gol! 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 Aldair! E agora lançar nas costas pro Bebeto. Que bola! Romário fechou! É pra ele, Romário! Gol! Vamos, Brasil! Vamos, Brasil! Vamos, Jorginho! Olha o cruzamento pra Raí! Olha o gol! Gol! Olha o gol! Gol! Olha o gol! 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 Brasil!